A parábola dos três conselhos. Um casal de jovens recém-casados era muito pobre e vivia de favores num sítio do interior. Um dia, o marido fez a seguinte proposta à esposa: querida, eu vou sair de casa, vou viajar para bem longe, arrumar um emprego e trabalhar até ter condições para voltar e dar-te uma vida mais digna e confortável. Não sei quanto tempo vou ficar longe. Só peço-lhe uma coisa, que você me espere. E enquanto eu estiver fora, seja fiel a mim, pois eu serei fiel a você. Assim sendo, o jovem saiu. Andou muitos dias a pé, até que encontrou um fazendeiro que estava precisando de alguém para ajudá-lo em sua fazenda. O jovem chegou e ofereceu-se para trabalhar, o que foi aceito. E pediu para fazer um pacto com o patrão, o que também foi aceito. O pacto era o seguinte: deixe-me trabalhar pelo tempo que eu quiser. E quando eu achar que devo ir, o Senhor me dispensará de minhas obrigações. Eu não quero receber o meu salário. Peço-lhe que o coloque em uma poupança até o dia em que eu for embora. No dia em que eu sair, o Senhor me dará o dinheiro e eu seguirei o meu caminho. Tudo combinado. Aquele jovem trabalhou durante 20 anos, sem férias e sem descanso. Depois de 20 anos, chegou ao patrão e lhe disse: patrão, eu quero o meu dinheiro, pois estou voltando para minha casa. O patrão então lhe respondeu: sem dúvida, afinal fizemos um pacto e vou cumpri-lo. Só que antes desejo lhe fazer uma proposta. Eu lhe dou todo o seu dinheiro e você vai embora. Ou eu lhe concedo três conselhos e não lhe dou nenhum dinheiro, devendo você partir. Se eu lhe der o dinheiro, eu não lhe dou os conselhos. E se eu lhe der os conselhos, não lhe dou o dinheiro. Vá para o seu quarto, pense e depois dê-me a resposta. Ele pensou durante dias, então procurou o patrão e disse-lhe: quero os três conselhos. E o patrão novamente frisou: se eu lhe der os conselhos, não lhe darei o dinheiro. Ao que o empregado respondeu: quero os conselhos. O patrão então lhe falou: primeiro, nunca tome atalhos em sua vida. Caminhos mais curtos e desconhecidos podem custar-lhe a própria vida. Segundo conselho, nunca seja curioso para aquilo que é mal, pois a curiosidade pelo mal pode lhe ser mortal. Terceiro e último conselho, nunca tome decisões em momentos de ódio ou de dor, pois você poderá se arrepender e será tarde demais. Após dar os conselhos, o patrão disse ao rapaz, que já não era mais tão jovem assim: aqui você tem três pães, dois para você comer durante a viagem, e o terceiro é para comer com sua esposa quando chegar à sua casa. O homem então seguiu seu caminho de volta, depois de 20 anos longe de casa e da esposa que ele tanto amava. Após o primeiro dia de viagem, encontrou um andarilho que o cumprimentou e lhe perguntou: para onde você vai? Ele respondeu-lhe: vou para um lugar muito distante, que fica a mais de 20 dias de caminhada por essa estrada. O andarilho disse-lhe então: rapaz, esse caminho é muito longo. Eu conheço um atalho que é perfeito e você chegará em poucos dias. O rapaz, contente, começou a seguir pelo atalho quando lembrou-se do primeiro conselho. Então voltou e seguiu seu caminho normal. Dias depois, ele soube que o atalho levava a uma emboscada. Depois de alguns dias de viagem, cansado ao extremo, achou uma pensão à beira da estrada, onde pôde hospedar-se. Pagou a diária e, após tomar um banho, deitou-se para dormir. De madrugada, acordou assustado com um grito estarrecedor. Levantou-se de sobressalto e dirigiu-se à porta para ir até o local do grito.
E quando estava abrindo a porta, lembrou-se do segundo conselho. Voltou, deitou-se e dormiu. Ao amanhecer, após tomar o seu café, o dono da hospedagem perguntou-lhe se ele não havia ouvido um grito à noite, ao que ele disse que ouvira. O hospedeiro disse-lhe: "E você não ficou curioso?" Ele lhe disse que não, ao que o hospedeiro respondeu-lhe: "Você é o primeiro hóspede a sair vivo daqui, pois meu filho tem crises de loucura, grita durante a noite e quando o hóspede sai, mata-o e o enterra no quintal." O rapaz prosseguiu na sua longa jornada, ansioso por chegar em casa. Depois de muitos dias e noites de caminhada, já ao entardecer, viu entre as árvores a fumaça de sua casinha. Andou e logo viu entre os arbustos a silhueta de sua esposa. Estava anoitecendo, mas ele pôde ver que ela não estava só. Andou mais um pouco e viu que ela tinha entre as pernas, com a cabeça apoiada no seu colo, um homem a quem estava acariciando os cabelos. E quando viu aquela cena, o seu coração se encheu de ódio e amargura, e decidiu-se a correr de encontro aos dois e matá-los sem piedade. Mas ele respirou fundo, apressou os passos, quando lembrou-se do terceiro conselho. Então parou, refletiu e decidiu dormir aquela noite ali mesmo e no dia seguinte tomar uma decisão. Ao amanhecer, já mais calmo, ele disse: "Não vou matar minha esposa e nem o seu amante. Vou voltar para o meu patrão e pedir-lhe que ele me aceite de volta. Mas antes, quero dizer à minha esposa que eu sempre fui fiel a ela." Então ele dirigiu-se à porta da casa e bateu. E quando a esposa abriu a porta e o reconheceu, atirou-se ao seu pescoço, abraçando-o afetuosamente. Ele tentou afastá-la, mas não conseguiu. Então, com lágrimas nos olhos, ele lhe disse: "Eu fui fiel a você e você me traiu." Ela, espantada, respondeu-lhe: "Como? Eu nunca te traí. Esperei-te durante esses 20 anos. Ele então perguntou-lhe: "E aquele homem que você estava acariciando ontem ao entardecer?" Ela lhe disse: "Aquele homem é o nosso filho. Quando você foi embora, descobri que estava grávida. Hoje ele está com 20 anos de idade." Então o marido entrou, conheceu, abraçou seu filho e contou-lhe toda a sua história. Enquanto a esposa preparava o café, sentaram-se para tomá-lo e comer juntos o último pão. E após a oração de agradecimento, com lágrimas de emoção, ele partiu o pão. E ao abri-lo, encontrou todo o seu dinheiro, pagamento por seus 20 anos de dedicação e trabalho. Ah, queridos, muitas vezes nós achamos que um atalho queima etapas e nos faz chegar mais rápido, o que nem sempre é verdade. Quantas vezes somos curiosos, queremos saber de coisas que nem ao menos nos dizem respeito e que nada de bom nos acrescentará. Outras vezes agimos por impulso, na hora da raiva, e fatalmente nos arrependemos depois. Espero que você não se esqueça desses três conselhos. E não se esqueça também de confiar, mesmo que a vida muitas vezes já lhe tenha dado motivos de sobra para a desconfiança. Que Deus abençoe a tua vida.